noite para você ligado na EA Sports. Imagens ao vivo desse gramado molhado. Daqui a pouco a bola rola. É bola que vai, é bola que vem. Comigo na narração, Gustavo Villani. E os comentários de Caio Ribeiro. O campeonato segue. Vamos para outra rodada da Liga. É futebol. Que defesa fantástica. Mate, manda para a área. Manda para longe, tira dali. Para mandar para o gol. Milagre, o que é isso? Ele se estica todo em envergadura para salvar o time. Ah, arriscou de longe, passou longe a cabeçada por cima do gol. O melhor ataque do campeonato joga fora de casa. Eu quero te ouvir, Caio. Mesmo jogando fora hoje, tem espaço, pode ser. Vamos dar uma olhada nesse replay. Olha que lindo passe, que enfiada de bola entre a zaga. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Veio o passe, ele cortou. Que enfiada de bola. Aparece o zagueiro, bloqueia, mata o cruzamento. Castro, bom desarme na defesa, sem falta. Sai o gol no jogo do Grêmio. Então, Villani, foi o primeiro gol do tricolor gaúcho. Agora está 1 a 0 no placar, com 13 minutos jogados. Para fazer! Defendeu, só para o rebote. Castro. Olha o gol de empate. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. Bateu no meio da área. Teve grito de gol no jogo do Palmeiras. Villani saiu o primeiro gol do Palmeiras. Agora está 1 a 0 no placar, aos 21 minutos da etapa inicial. Valeu pelas informações. Vão encaixando contra-ataque. Interceptado. Era bom o lance. Castro. Vão rodando a bola, tentando um empate. Quero ver para empatar. Jogada que vinha de fundo com uma linda bola cruzada para trás. E daí, cara do gol, não tinha perdido. O FIFA informa. Agora volta a rolar e o placar é de 1 a 1. Fez o corte para dentro. Chances de defesa.
Vai ganhando o campo. Deixam ele falando sozinho. Meu Deus, que lindo! Deixou na saudade. E o árbitro apita pênalti. O árbitro se aproxima e mostra o amarelo. Errou! Vai ter o goleiro, defendeu! Perde a bola, vem com o desarme, escanteio. Fazia tempo que eles estavam procurando uma chance como essa. A torcida está querendo empate nesse escanteio. Escanteio cobrado, atenção! O time veio jogar fora de casa e não está se impondo na posse de bola. O placar é favorável porque a estratégia está funcionando. O time rouba a bola e já parte em direção ao gol. Vão ganhando o campo no ataque. Dali pode até cruzar. Protege, divide, sai faísca. Fica sem a bola. O zagueiro está vendido. Salva o perigo na bola enfiada. Se jogou antes do adversário. Arbitragem indica mais um minuto de bola rolando. Apita o árbitro. É só o intervalo. Apita o árbitro, a bola começa a rolar. Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Pinto. Toma, toma a bola, uma boa. Recuperaram a bola. Vem na interceptação. Pode vir ataque perigoso por aí. Pode vir o cruzamento. Vem na batida direta. Vai bem e faz a defesa. Hoje podemos confirmar. O Leicester anunciou oficialmente a contratação desse cara. Achei uma boa contratação, Villani. Opa! Foi mão, o árbitro viu e deu. Lance claro, mão bem marcada. Dão espaço e ele vai conduzindo. Desce com opção para o passe. Cruzamento para a segunda trave. Só que não. O goleiro pega o cruzamento. Cara a cara para fazer. Precisa. Bateu, escanteio curto. Jogo parado, sem vantagem. O árbitro dá falta. Ele manda para a área. Afastou mal, cruzamento. A bola ainda está viva. Para fora do gol. Mandou bonito de voleio. Quase fez um golaço, me lembrou o Bebeto, Caio. Villani, o gol não saiu, mas isso não tira o mérito da jogada. Ajeitou o corpo muito bem para pegar esse voleio. Atenção, a informação, gol do jogo do Flamengo. Villani saiu, primeiro gol do Flamengo. Agora tá um no mano a mano pra fazer.
chance clara. Era para ampliar o placar, Caio. Com dois gols de vantagem no placar, dava para ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Zagueirão vendido. Saiu o cruzamento lá no meio. Rosales. Passa pertinho. Que perigo, que bomba. À frente no placar, o professor recompõe o time para não correr risco. Lopes recupera a posse da bola. Castro. Esse é o jogo de paciência. Eles estão procurando espaço na defesa, tocando de pé em pé. Tenta proteger, disputa firme. Olha só a bola na confusão. Despacha a bola dali. Ainda dá tempo de empatar. E a torcida chama o time pro ataque depois dessa boa recuperação de bola. Bola para fora, é arremesso. Pode vir bola alçada. Cortou o cruzamento só parcialmente. Segue o lance. Saiu o gol no jogo do Grêmio. Vilani, foi o segundo gol do tricolor gaúcho. O placar agora é de 2-1 aos 37 do segundo tempo. Valeu, truta. A força, a velocidade que essa bola pegou é o que mais me chama a atenção. Encher o pé e acertar uma linda finalização não é para qualquer um. Bola rolando, 3-1 no placar. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Tem campo, vai conduzindo. O melhor ataque da liga.